bem-vindo a todos e todas, né? Meu nome é Paulo, eu sou funcionário da Secretaria de Cultura de Uberlândia e fotógrafo também, artista visual. Esse projeto é um projeto da Prefeitura, da Secretaria Municipal de Cultura de Uberlândia, que nos possibilita a gente poder pensar as questões que nós vamos levantar aqui. E o Alexandre, né, que é o nosso colega de trabalho e que está na função de coordenador do nosso setor. Obrigado pela sua presença também, Alexandre, que dá uma embasada para a gente trabalhar conjuntamente. E eu gostaria também de agradecer todos vocês que estão aqui, mas aqueles que vão entrar daqui a pouco também. E gostaria de fazer um agradecimento especial à Regma, que é uma pessoa que já me acompanha há uma boa estrada, né, Regma? Desde especialização, mestrado e doutorado. Então, é uma pessoa que tem assim, né, tem sempre, eu tenho tido uma interlocução boa. E, assim, não menos, gostaria de lembrar que o Alexandre também foi meu orientador nas artes plásticas na UFRA, nas artes visuais, e também foi meu orientador, né, Alexandre? A quem eu tenho uma gratidão também, que a gente pôde iniciar esse trabalho, né, muito precariamente, né, Alexandre? Mas, enfim, eu digo precariamente porque o curso de artes visuais ele deu uma crescida, uma ampliada, né? E, enfim, e quero agradecer aí, Léo, sua presença, quero agradecer a sua disponibilidade para refletir conosco e, quiçá, assim, poder ampliar esse trabalho que a gente está iniciando, que a gente pretende ampliar, tá certo? Esse trabalho pretende refletir sobre a fotografia nas suas funções, né, conforme eu falei para vocês. Então, nós convidamos várias outras pessoas, não só fotógrafos, mas pessoas que de alguma forma estão ligadas à fotografia, à memória, à história da fotografia e da cidade de Uberlândia, enfim. Enfim, eu não sei se eu peco por não dizer outras coisas, mas eu gostaria de agradecer e gostaria já de passar a palavra para o Léo ou para o Alexandre, se quiser falar alguma coisa antes a respeito do nosso trabalho. Aí, Alexandre, deixa eu ver se alguém está pedindo aqui para entrar. Espera aí, só um pouquinho. Então é isso, vou deixar com vocês se apresentarem, Alexandre e o Léo, e enquanto isso eu vou admitindo as pessoas que estão querendo entrar aqui, tá bom? Bom, obrigado, né, vocês que estão aí hoje nos assistindo, Paulo, pelo projeto, pela proposição dele, a Regma, né, pela presença sempre legal, assim, de compartilhar saberes, o Léo, um querido, e também assim, uma pessoa importante já na história da nossa cidade, né, e da necessidade que a gente tem cada vez mais de fazer circular nossas ideias, nossos pontos de vista, entender que a gente, apesar de estar fora de um eixo tradicional, né, assim, de fomentação cultural, a gente também é propositor de muita coisa e que a gente precisa cada vez mais fortalecer, né, essas pessoas, as conversas, os pensamentos. Então, eu acho que esse tipo de projeto tem muito sentido nesse novo momento que a gente está vivendo no mundo mesmo, assim, né? Então é isso aí. Obrigado a todos pela presença. Em nome da secretaria, né? Gente, eu estou bem feliz de estar participando, poder compartilhar um pouco. Agradeço o convite do Paulo e Alexandre também, que está sempre aí puxando, né, para trazer coisas para Uberlândia, que é uma coisa que eu sempre quis, né, que é valorizar minha cidade, trazer conhecimento que eu tive fora para cá. Eu vou falar um pouco disso depois, da exposição que eu trouxe para Uberlândia. E eu estou bem feliz em poder compartilhar tudo isso com vocês e com quem for assistir depois também algumas informações. Então, falei com o Paulo muitas vezes, né, antes de começar aqui, e achei bem interessante o projeto de ter esse papo fotográfico. É importante, né, para a cidade, para quem gosta de fotografia, quem gosta de arte. Eu, por muitos anos, fiz várias palestras assim, em escola, em faculdade e até em empresas, assim, falando um pouco da trajetória, porque eu tive uma trajetória um pouco diferente, assim, de,
de algumas pessoas por conta de como as coisas foram acontecendo. Então, acho que antes de apresentar, que eu acho que, como não é todo mundo que me conhece, acho importante contar um pouco de como as coisas fluíram, assim, aconteceram bem rápidas, né? Léo, me permite só um cortezinho, só para apresentar o professor Gerson, que é professor de comunicação e fotojornalismo da UFO, e dar as bem-vindas ao professor Gerson, que com a Regma eles compõem os dois entrevistadores, assim, né? Ah, que Então, bem-vindo, Gerson. bem-vindo, Gerson. Obrigado. Boa Passa noite. a palavra aí Boa ao noite, Léo novamente. então, e para quem não sabe, eu sou de Uberlândia, tá? Nasci aqui em 79 e cursei publicidade e propaganda na Unitri, que eu sempre gostei muito de arte. Então, assim, para quem não sabe, eu com 15 anos de idade, eu fiz a sinalização do Grife Shop, o projeto de sinalização das placas internas. Eu era uma criança e eu participei de um projeto que eles estavam concorrendo com duas agências de publicidade, e aí eles me convidaram, porque sabia que eu fazia umas estampas de camiseta. Nessa época eu já mexia em computador, e aí eu fiz um projeto e eu ganhei. Então acho que tudo começou com esse projeto. Depois eu entrei na faculdade na Unitri, né, para fazer publicidade, e no meu primeiro dia de faculdade eu já arrumei um emprego numa empresa que chamava Fast Signs, que era de sinalização aqui na cidade, e aí fui cada vez mais entrando assim na comunicação. Já fazia faculdade, já trabalhava assim, fazia criação, depois entrei para agências, trabalhei em várias agências aqui, e quando eu me formei eu quis abrir a minha própria agência, que eu tive ela por 7 anos, e era uma agência focada em moda, porque eu sempre gostei de moda. Então acho que as coisas foram acontecendo assim, tipo, eu ia atrás de clientes que tinha essa relação com o que eu gostava de fazer. Então, assim, eu não. Em agências que eu trabalhava, a gente atendia, às vezes, Martins, Algar, que não era muito a minha pegada, mas aí depois os clientes de moda eu tinha mais tesão de fazer, assim, de criar catálogo, fazer editoriais, fazer revista, fazer as campanhas, fazer vitrine, eu fazia tudo isso para os clientes daqui. E aí, um certo momento da agência, como eu fazia a criação, acompanhava a produção das fotos, e aí na cidade eu chamava os fotógrafos que tinha aqui, que na época eram fotógrafos de casamento, fotógrafos sociais, para fazer a foto do catálogo, né? E aí eu ficava direcionando o fotógrafo. Então, tipo, ah, faz esse ângulo, vamos fazer assim. Eu dirigia modelo, dirigia o fotógrafo. E aí, um certo momento, eu precisei fazer uma foto porque o orçamento para o fotógrafo ficou muito alto. E aí uma cliente de São Paulo falou: "Ó, eu quero fazer com vocês, mas eu vou mandar um fotógrafo daqui de São Paulo para fazer, porque eu não vou conseguir pagar o seu fotógrafo." Aí eu falei: "Tudo bem." E aí ela mandou o fotógrafo dela lá de São Paulo. E aí esse fotógrafo, quando chegou na rodoviária aqui, eu peguei ele, fomos para o Praia Clube fazer as fotos do catálogo dela. E aí chegou no praia, o fotógrafo fez as fotos, e era com criança, então assim, as fotos ficaram todas desfocadas, escuras, realmente não dava para usar. E aí eu virei para ela e falei: "Olha, ela falou: "Nossa, mas ficou muito ruim, né?" Ela falou: "Ah, desculpa, é que eu não te falei, mas ele não é, na verdade, ele não é um fotógrafo, ele é um amigo meu que tem uma câmera." E aí eu pedi para ele fazer essas fotos, paguei a passagem de ônibus dele, ele foi, só que na minha cabeça eu achei que eu ia receber um fotógrafo de São Paulo, fiquei ansioso, empolgado, que ia vir um fotógrafo. Na verdade, era um amigo, e aí teve que refazer todo o trabalho. E aí, quando ela teve que refazer o trabalho, eu pensei: se ela confiou num amigo de São Paulo que nem era fotógrafo para fazer, eu vou tentar eu fazer essas fotos. Eu já tinha câmera, na faculdade eu tinha feito fotografia 6 meses, né? Tipo, era só revelação de filme, aquilo, mas eu já tinha minha câmera e eu gostava de fazia umas fotos já, sempre gostei. E aí eu resolvi fazer esse catálogo dela. E quando eu fiz o catálogo, ela amou o catálogo, assim, ficou bem, bem legal mesmo na época. E lá em São Paulo ela começou a me indicar para os clientes vizinhos de loja dela,
que eu tinha um preço bom, que eu era um bom fotógrafo. E aí, tipo assim, ela me assumiu como fotógrafo e eu tive que me assumir como fotógrafo também. E aí, os clientes que eu já atendia aqui em Uberlândia, que eram confecções, tinha confecção de vazante, confecção aqui de biquíni de Uberlândia, ao invés de eu chamar o fotógrafo, eu comecei a fazer as fotos. E é interessante que eu tinha um cliente já há muitos anos, que era um cliente de lingerie lá de Vazante, que eu sempre tinha um fotógrafo que fazia as campanhas dele. E aí, quando eu fiz, sem falar para ele que eu que tinha feito, né, os valores, todo o orçamento, foi exatamente como sempre aconteceu nos outros anos. E aí, eu fiz sem contar que era eu. E aí, quando ele recebeu as fotos, porque ele não acompanhava, ele só mandava as peças. Aí ele me ligou e falou: Léo, você trocou o fotógrafo? Aí eu já fiquei assustado, assim, morri de medo. Falei: ai, meu Deus. Eu falei: na verdade, fui eu que fiz essas fotos. Ele falou: Léo, tô te ligando, porque as fotos ficaram muito melhores. A gente amou, a gente viu que mudou. Você trouxe uma coisa nova, a gente viu que tinha algo diferente e tal, e aí eu fiquei feliz, porque me deu um alívio. Falei: nossa, eu achei que ele ia, na verdade, achar ruim, e na verdade ele ficou surpreso. E aí eu senti mais confiança, e os outros clientes eu comecei todos a eu fotografar. Então eu fazia criação, fotografava, mandava para a gráfica, entregava o catálogo pronto para o cliente. E nisso começaram a surgir clientes em São Paulo, né, por conta dessa amiga que gostou e foi divulgar para os amigos. Então, assim, eu conto isso porque, assim, eu nunca estudei fotografia, eu nunca entrei num curso de fotografia. Eu, na verdade, foi uma coisa de dom com tentativas e erros e olhar, assim. Então, acho que é uma coisa que eu discuto muito, que a fotografia você não precisa de ter o melhor equipamento ou o melhor curso do mundo, você precisa ter um olhar. E esse olhar foi o que me levou a trazer clientes, admiradores, e isso foi uma coisa que foi acontecendo. E aí eu tive essa agência por 7 anos em Uberlândia, e depois eu me mudei para São Paulo, porque eu comecei a pegar esses clientes em São Paulo. E eu fui para São Paulo com a ideia de fazer agência e foto. Só que quando eu cheguei em São Paulo, eu vi que a concorrência de agência era tipo surreal, assim. Então não tinha espaço para mim ali, porque eu era uma agência pequena. E chegar em São Paulo, tudo é muito diferente. E aí eu falei: não, eu vou só fotografar. E as coisas começaram a acontecer, começaram a aparecer esses clientes, que indicações, né? Então era um indicando para o outro, e eu comecei a fazer foto, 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 montava os catálogos. Na verdade, fechei a agência Uberlândia. E nessa época também eu estava dando aula na Exank, porque quando eu comecei a fotografar e fazia os meus catálogos, eu comecei a dar aula de criação lá na Exame, que eu dava aula para a primeira turma, segunda turma. E aí, quando eu comecei a fotografar, o diretor da Exame, o fotógrafo Shakur, que era o professor de fotografia, saiu da Exame, e aí eles me convidaram para ser professor de fotografia também. Aí, nessa hora que eu fui convidado para ser professor de fotografia, eu fui pesquisar o que eu tinha que ensinar para os alunos, né? Porque, assim, até então era só, tipo, eu sabia chegar na frente da modelo, da frente do cenário, do que fosse, e sabia fotografar, sabia clicar, sabia resolver aquela foto naquele momento. Mas aí, quando eu entrei para uma faculdade para dar aula de fotografia, aí eu fui pesquisar para ver, para não falar nada errado, né, para poder ensinar mesmo. Então as coisas foram acontecendo assim. E aí, em São Paulo, eu me mudei há 14 anos. E fazia muito só a moda, o catálogo, o editorial para umas revistas menores, né, revistas de bairro. Só que as coisas começaram a acontecer depois que eu comecei a viajar para fora do país para fotografar a semana de moda. E isso foi uma outra coisa que aconteceu também sem um projeto. Aconteceu assim, de eu ir para Nova York, bem no período que acontecia a Semana de Moda de Nova York, New York Fashion Week. E aí tinha um amigo que, na época, ele trabalhava com algumas blogueiras que estavam começando assim a bombar na época, brasileiras. Aí ele falou: Léo, já que você vai estar em Nova York, vamos tentar fotografar essas meninas. E se elas gostarem de você, elas vão te marcar, você vai
começar a fazer outros trabalhos, porque os clientes que contratam ela vão te chamar e elas vão te chamar. E eu falei, ah, tudo bem, eu vou estar aqui. Eu não conhecia absolutamente ninguém do mundo da moda mesmo, assim, né? Então, assim, eu estava lá, pisei em Nova York. O que eu conseguia fotografar, eu fotografava, e aí eu comecei a fotografar as primeiras grandes blogueiras. E aí elas viam a minha foto, porque assim, como eu já tinha uma experiência de fotografar catálogo em praia, no sol, na chuva, era uma coisa que eu aprendi muito também, que era dominar minha câmera. Porque assim, uma vez eu levei um cliente de Uberlândia para fazer foto, eu morava aqui ainda, nós fomos até o Guarujá para fazer as fotos da campanha dele de biquíni. Só que a gente só tinha um dia para fazer essas fotos. Quando nós chegamos na praia, começou a chuviscar e a gente já ia embora no final do dia. Era uma coisa tipo bate e volta. E aí eu pensei, falei, gente, eu preciso... não tem como o cliente perder essas fotos, essa viagem, a modelo. A gente era tava tudo nas minhas mãos ali. Parecia que eu tinha que salvar aquilo. E aí eu fui entendendo a câmera e aí eu consegui fazer com que essa chuva não aparecesse na câmera, trabalhando a velocidade, trabalhando a temperatura da cor da foto. E aí ele olhava a foto e falava: "Uau, você trouxe o sol". Então assim, a foto ficava bem amarela, bem dourada, como se tivesse sol, mas na verdade o tempo estava nublado e eu evitava pegar o céu. Então essas coisas, essas na verdade esses perrengues, né, que acontecia por não ter assistente, ter que fazer uma coisa sem custo. Isso foi me ensinando muito a dominar a câmera. E aí, quando eu cheguei na semana de moda, eu tinha que ser muito rápido para fotografar as pessoas. Então, assim, eu fui fotografar essa primeira blogueira, que hoje é super famosa, Camila Coelho, e aí estava no meio dos táxis e tinha uma luz, estava na contraluz, o sol estava atrás dos táxis e ela... Eu falei, Camila, anda aqui no meio dos táxis que eu vou te fotografar. Aí ela falou, ah, mas na contraluz não vai ficar bom. Eu falei, não, vamos fazer para você ver. Aí ela foi para o meio dos táxis, eu agachei, fotografei ela. E aí quando eu mostrei a foto, ela falou, uau, que foto maravilhosa, que é isso? E nisso, ela era a maior, né, blogueira na época do Brasil, assim. E aí ela postou assim fotos mágicas do fotógrafo Léo Faria. E eu lembro que naquela época eu tava lá no hotel na hora que ela postou e aí começou a entrar seguidor no meu Instagram. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 pessoas assim no mesmo dia começando a me seguir. E nisso, outras blogueiras começaram, tipo, que seguiam ela, acompanhavam ela e começaram, Léo, quero fazer foto com você. E aí as pessoas começaram a procurar para fazer foto comigo. E aí eu encontrei quem eu podia, encontrava uma, encontrava outra, e fui fotografando e fazendo. E aí a Tássia Naves também, que é de Uberlândia, na época fotografei ela. E aí ela também postou, e aí começou a crescer muitos seguidores. Era uma coisa que naquela época crescia muito, né, que era Instagram, essa. 8 anos atrás, então era uma coisa que estava começando, e as marcas começaram a ver, as revistas começaram a ver, então assim, muitas pessoas criticavam as blogueiras, mas ao mesmo tempo elas estavam tomando os espaços das jornalistas, das revistas, e isso foi uma coisa que aconteceu e foi crescendo, então assim, eu comecei a fazer muita marca, comecei, aí depois eu fui fazer semanas de moda pelo mundo afora. Eu fui fazer Nova York, fui fazer Londres, fui fazer Milão, fui fazer Paris, fui fazer Lisboa, fiz Hong Kong. E aí, isso porque uma foi puxando a outra, e aí uma revista queria, outra revista queria, um veículo, jornais. E aí eu fui colaborando com quem eu conseguia na época. No começo, sempre eu patrocinando. No começo, eu patrocinava essas viagens, assim, tipo... Mas depois as viagens começaram já a se pagar por conta de trabalhos que ia pegando, revistas, editoriais, e aí as coisas foram acontecendo assim. E aí nessa de fazer as semanas de moda, eu comecei a aparecer para as revistas nacionais. As revistas queriam usar as minhas fotos para poder divulgar na revista. Foi quando eu comecei a fazer a Vogue Brasil, aí depois eu fui fazer a Elle Brasil, fiz L'Officiel, fiz Bazar, fui fazendo as revistas. E aí um certo momento, a Elle,
Falou, Léo, tem uma oportunidade para você, eu vou te dar um editorial de moda que a gente fazia em Hong Kong ao lado do Bob Wolfson. E aquilo para mim foi uau, né? Tipo, eu vou fotografar em Hong Kong do lado do fotógrafo que eu mais admiro, fotógrafo, um dos maiores fotógrafos brasileiros, né, que temos hoje. E aquilo foi assim, isso foi em 2016, que eu dividi uma revista com ele. E aí, pelas ruas de Hong Kong, eu fotografei a modelo com tudo que estava acontecendo ali, né? Que era muito a minha linguagem, o street style. E essa foto, deixa eu mostrar aqui que eu consigo compartilhar para vocês. Foi uma foto que eu ganhei um prêmio de melhor fotografia de moda do ano de 2016. Com essa foto. Vocês estão vendo? Todo mundo consegue ver ou não? E essa foto foi a premiada. Deixa eu voltar aqui. Como que volta? Todo mundo conseguiu ver? Vocês viram? Ah, tá. Então, essa foto foi uma foto muito importante na minha carreira. Eu falo assim que eu tenho ela por ter sido premiada, ela entrou para o Museu de Fotografia de Fortaleza. E aí, com ela surgiram várias outras oportunidades, né, através dessa foto. E quando eu voltei para o Brasil, que eu voltava, né, das semanas de moda, todos os telefonemas que eu recebia e todos os e-mails eram que queriam que eu fizesse uma foto de street style. Então, se assim, as pessoas começaram street style, street style, street style, e nem eu sabia direito o que era aquilo, o que estava acontecendo. E aí eu cheguei no São Paulo Fashion Week, uma das diretoras de moda de uma empresa me apresentou para a dona de uma marca falando assim, ó, esse é o Léo Faria, é o melhor fotógrafo de street style do Brasil. E aí eu senti vergonha daquilo, porque eu falei, street style, não, eu fotografo moda, eu fotografo em estúdio também. Ela percebeu que eu fiquei sem graça daquele nome que ela deu, né, de fotógrafo, melhor fotógrafo street style. E aí ela percebeu e falou assim, Léo, você não precisa ter vergonha, porque o street style, ele é a nova fotografia de moda do mundo. Só que eu não sabia disso. E aí eu comecei a pesquisar, a ver que as grandes marcas usavam as fotos de street style, as fotos externas, as fotos da mulher ali. E isso é o que estava acontecendo, essa mudança, né, das pessoas estarem na rua por conta das redes sociais, as pessoas se mostravam e se postavam, em suas casas, tomando um sorvete, andando pelas ruas. Aí eu percebi que realmente aquilo era uma linguagem, só que você fazia mais refinado do que elas faziam com o celular. E aí eu conseguia fazer mais profissional do que a pessoa com o recurso que ela tinha. E aí isso começaram a surgir muitos convites para palestra, saiu matérias em revistas, em jornais, na Veja. Aí a Elle, na época, me convidou para fazer o primeiro livro de street style do Brasil, o primeiro livro da editora Abril também. Eles fizeram um livro com 100% fotos minhas, um livro para mim eles fizeram, e também foi um passo importante na carreira na época, que foi esse livro. Foi um presente, né, na verdade. E aí daí as coisas começaram a acontecer. Só que um ponto importante em tudo isso é que, como eu disse, que eu não conhecia as pessoas no mundo da moda na época, e quando eu chegava em semana, esse livro aí com o Alexandre está mostrando, ele tem ele, ó. Esse livro é de 2017, eu acho, ou 2018, eu não lembro.
E aí, quando aconteceu esse livro, esse prêmio, as pessoas começaram a perceber que eu fotografava além da moda. Porque, assim, eu nunca discriminei uma pessoa pela cor, pelo corpo, pela altura. Então, assim, na verdade, eu registrava a verdade da rua, o que eu estava vendo. Então, assim, eu conto isso assim, que desde o início, desde que eu comecei em semanas de moda, eu fotografava todas as pessoas que chegavam, todos os corpos, todas as cores, toda a diversidade, porque eu me interessava pelo que estava ali. E os fotógrafos que estavam do meu lado, que são fotógrafos que de revistas do mundo, né? Então ali tem Vogue Japão, tem todas as revistas. Eles faziam cara feia para mim, assim, porque tipo, nossa, tá fotografando uma anã. Aí às vezes vinha uma mulher gorda, eu fotografava e aí eles olhavam para mim tipo, o que que você tá fazendo, né? Porque eles, contratados por revistas, eles estavam ali só esperando as modelos, as magras, altas, loiras, né? As famosas. E eu nunca gostei de captar isso, né? Eu achava que era tão interessante captar o velhinho olhando as mulheres chegando. Eu gostava disso. Eu achava interessante, acho mais real, mais verdadeiro pegar essa realidade da rua. Então, eu tinha esse olhar para o lado, que foi o que derivou a exposição de Uberlândia, que daqui a pouco eu falo também, que chamar o Encontro de. Porque enquanto eu estava ali fotografando a Semana de Moda, eu tinha o olhar ao redor e eu registrava essas pessoas, a diversidade, que é uma coisa que eu me interessava muito. E também, isso tudo foi acontecendo quando eu estava em Semanas de Moda. Eu estava aqui em São Paulo, por exemplo, lá, né, em São Paulo, que agora estou em Uberlândia. Eu estava em São Paulo e eu tive um momento assim que a minha foto era muito desejada na porta dos desfiles, e era uma foto que não era acessível a todas as pessoas. Então, assim, a blogueira rica, para me pagar, ela tinha que pagar caro para ter minha foto. E foi ficando uma coisa exclusiva. Só que eu via as pessoas que não podiam pagar pela foto e eu fotografava essas pessoas. Então, assim, eu comecei a fotografar essas pessoas e dar essa visibilidade para pessoas que não podiam ter a minha foto. Então, eu presenteava as pessoas. Então, assim, eu fazia foto de todo mundo e essas blogueiras que recebiam e trabalhavam com isso, eu cobrava delas e cobrava caro. Então, assim, foi esse lance de poder doar esse trabalho nesse momento. E uma coisa que eu fazia e faço ainda é o tempo todo, assim, semanas de moda. E com isso, eu comecei a criar um arquivo muito grande de gente, de pessoas. E eu comecei a ter um projeto também de registrar a cultura e o comportamento das pessoas através do vestuário, independente de famosa, não famosa. Então, esse ano, início do ano, né, o Alexandre me chamou para mostrar um espaço na Secretaria da Cultura e propôs de fazer uma exposição. E eu não queria fazer uma exposição de moda, né? O acervo de moda era grande. Eu chamei um curador, que é o Josué Matos, e aí a gente foi pegar nos meus arquivos, mais eu devo ter assim mais de 100 mil fotos de pessoas, porque imagina que por dia, em semanas de moda, eu fotografo 3 mil fotos por dia, mais ou menos. Só que isso, 7 anos fazendo isso, várias vezes, 2 vezes por ano e 30 dias. Então, assim, é muita foto, é muito arquivo. Então, a gente teve um tempo, alguns meses. Começamos eu e ele ajudando e fomos selecionando imagens. E aí chegamos em mil e poucas fotos, fomos diminuindo e chegou na exposição de Uberlândia com 270 imagens, que eu não sei se todo mundo conseguiu
Não sei se vocês que estão aí conseguiram presenciar, o Alexandre e a Cindy, eu sei que sim. E aí foi essa exposição ao encontro D que mostrava a diversidade, as pessoas pelas ruas e os encontros, possíveis encontros e impossíveis encontros. Então, a história se deu um pouco por aí. Então, assim, eu dei uma resumida. Agora, acho que se vocês tiverem alguma dúvida ou quiser fazer pergunta, para não ficar também chato só eu falando, estendendo aqui, fica meio... Não estou te ouvindo, Reg. Não, agora tá. Agora eu estou. Então, Léo, assim, que coisa bacana, assim, a sua trajetória. Muito bom te ouvir, né? Ser um excelente narrador também, né? Óbvio. Isso é muito bom, né? Porque você já deu material aqui para a gente explorar de alguma forma, né? E eu acho muito interessante o que acontece, as sutilezas da vida, né? Assim, que a ideia do Paulinho, quando a gente começou a conversar, né? O Paulinho, ele traz uma ideia, manda uma mensagem no WhatsApp e aí aquela ideia, né? Foi se transformando, né? E a ideia do projeto era a gente começar, assim, os primeiros jornalistas, fotojornalistas, né? Vamos ver como é que esses fotógrafos vão aparecer na cidade, vamos contar essa história de uma maneira... Acho que a gente pensou até mais linear, né, Paulinho? Assim, vamos começar lá com o Marlúcio, vamos começar lá trazer a Dolores, né, para falar. E aí, de repente, você chegou, inverteu, deu certo com o seu calendário e acho que a gente está começando do futuro, né? Com a sua fala, né? Eu acho que você é bem o futuro da fotografia, né? Assim, eu acho que não é nem só o presente, né? Eu acho que você também aponta aí essas possibilidades aí da fotografia para um futuro. E é muito bacana ver isso, né? Porque a gente acompanha, né? Eu né, gostei demais do seu trabalho. E a gente acompanha essa trajetória desses fotógrafos em Uberlândia e a gente vê essas dimensões que também estão no seu trabalho, né? Então, eu tinha algumas questões aqui para fazer para você e eu não sei se eu vou conseguir... colocar todas ou fazer nessa perspectiva aqui que eu coloquei, mas me encantou muito, né, assim, essas questões que você chega no final, né, de como você não perdeu a leitura das bordas, né, de como você sai de um lugar, né, e aí eu queria que você falasse um pouco pra gente, né, o que que você leva de Uberlândia para esses lugares e o que que você traz. E aí que você entenda Uberlândia não só como a cidade, como esse lugar, mas também como o seu lugar, da sua infância, né, da sua formação familiar, da sua formação cultural, né? O que que você leva desse lugar e o que que você traz, né, de volta para esse lugar? Essa pergunta eu ia fazer para depois a gente chegar ainda na exposição, né? Mas você já trouxe isso, mas talvez para você falar um pouquinho mais disso, né, para a gente. Então, Regan, muito bom. Tem uma coisa que eu quero mostrar, quero contar, porque eu acho que, assim, o que as pessoas me dizem muito, assim. Então, por exemplo, às vezes eu vou conhecer pessoas, vou dar uma palestra, já te dei palestra para 600 pessoas, e as pessoas no final falam assim para mim: nossa, que interessante, porque você não foi picado pelo bichinho da moda, né? Porque, assim, as pessoas da moda e as pessoas que estão num patamar mais elevado na moda ali, as pessoas são muito arrogantes, as pessoas têm elas olham muito para cima, sabe? Assim, elas não olham ao redor, não olham para as pessoas. Não, e isso é generalizado. E aí as pessoas, acho que eu trago... A minha raiz, acho que é essa, é a humildade, sabe? Assim, de você estar num lugar e não... mudar a forma de ser, sabe? E para Uberlândia, quando eu comecei, eu conto isso assim, acho até engraçado, nos fundos da casa da minha mãe, que é na Doutor Lacerda ali, quando eu era pequeno, tinha o Museu do Índio. Então, assim, na minha infância, era a única referência de museu que eu tinha na época, era esse Museu do Índio, que eu ia muito, porque era nos fundos da casa, né, era na rua de trás, e
todos os amigos que chegavam, as pessoas que vinham em casa, primos, assim, eu levava para conhecer o Museu do Índio, que eu achava interessante ver aquelas peças expostas em vidro, vitrine, com os escritos e tal. E aí, quando eu comecei a viajar para outros países, e até em São Paulo também, a visitar grandes exposições, né, grandes galerias de arte, aquilo me encantou muito. E, ao mesmo tempo, eu pensava muito na minha família, nos meus amigos, na minha cidade. Eu falava assim, gente, a minha família, talvez, assim, tipo, os meus pais, meus irmãos, meus amigos, não vão ter, talvez, nunca acesso a isso. Assim, a esse nível de qualidade de um museu em Nova York, de uma galeria, do Inhotim, que é mais próximo também. Às vezes as pessoas não têm tanta essa cultura de viajar, de conhecer, de visitar o museu, de ler um texto da exposição, de conhecer o artista. E aí, quando eu fui convidado para fazer essa primeira exposição, que foi uma primeira individual, assim, uma grande, eu falo que foi essa que eu fiz agora em Uberlândia, eu quis trazer toda essa qualidade que eu vi mundo afora. Então, assim, eu quis tudo de primeiríssima. Então, assim, eu, graças a esse tempo todo trabalhando com fotografia, eu me tornei embaixador da Canson Infinity na América Latina. Então, assim, eu sou o único embaixador da América Latina, e aí eu tenho acesso ao melhor papel. Eles são patrocinadores das impressões do Louvre, em Paris. E a minha exposição em Uberlândia, ela foi com toda essa qualidade que eu trouxe para cá. Então, assim, eu quis tudo do melhor. Então, assim, a melhor impressão é Canon, com o melhor papel Canson. A gente até teve, no final, os papéis precisavam... Como é papel, algodão, canvas, ele precisava ter sido protegido com vidro, por conta da poeira ali. Até no final, eles estragaram, porque é papel para durar muitos anos, só que ali ficou na poeira dos ônibus, né, a poluição toda da cidade. Então, no final, até o Alexandre me chamou, que teve, mas não era para ter acontecido. Eles até estão pesquisando isso. Existe a impressão numa área externa e numa área interna para ver o que houve, mas eu quis trazer isso. Inclusive, a gente fez um vídeo que eu até gostaria de mostrar para vocês aqui da exposição, da gente montando isso, que era uma coisa que eu queria trazer para Uberlândia. Eu queria que as pessoas tivessem acesso ao que eu tive acesso também. E que, na época que eu morava aqui, talvez por oportunidade ou por conhecimento, eu nunca vi. Então, eu quis trazer isso para a cidade. Foi uma forma de presentear, de tipo, sai daqui, vai lá fora, conhece, volta e dá esse presente para a cidade. Deixa eu só mostrar esse vídeo. Thank you.
Então, eu fico muito feliz assim de ter conseguido realizar isso para a cidade assim. Eu acho que eu vejo como um presente para mim, um presente para a cidade. Eu posso fazer só um parênteses antes dessa farrega, fazer alguma coisa? Mas eu achei muito interessante porque o Léo inseriu fotografias de pessoas de Uberlândia na mostra. Não sei se vocês Sim. perceberam, assim, mas ele foi um dia que ele estava aqui, foi na Praça do Bob Vilela, foi em outros lugares, e aí que é uma coisa que eu também achei que foi bem legal isso, né? Nesse misturado que vê que é tudo igual, na Quase verdade, tudo um mundo diferente, tudo igual, né? Assim, é. essa Inclusive dimensão. aquela foto que a gente fez, você estava junto na Praça do Bob Vilela, é uma foto que eu quero imprimir grande na minha casa, assim, que é uma foto muito importante, assim, acho bem bonita, bem interessante tudo aquilo, né, que está na foto. E vou fazer um breve relato, que é muito interessante como as pessoas, assim, a diversidade de pessoas que também visitou, né, foi a primeira exposição ali do Centro de Esporte e Cultura na Esplanada, que por si já tem uma visibilidade ali da rua, então ela é muito atrativa, que as pessoas querem ver o que que está acontecendo, porque ela chamava para ser visitada. Só de ali por fora você já estava vendo, né? Então foi entrando gente que nunca tinha ido visitar uma exposição. Essa coisa do espaço ser ali muito aberto, acho que ele propicia também essa certa liberdade da pessoa querer entrar sem achar que ela tem que pagar, ou sei lá, coisas assim, né? De quem não tem muito hábito. E do reconhecimento também. Então, muitas vezes, foi muito legal essa foto da Bob Vilela, o pessoal da limpeza urbana muitas vezes entrou lá para se ver. Então, isso foi muito legal, assim, eu achei, o pessoal entrava com um carrinho lá, sabe? Assim, e tem uma senhora que você fotografou, que ela trouxe as pessoas para poder ver lá a foto ali. Legal. Então, isso foi uma Eu coisa que achei tão foi muito legal. interessante porque eu tive alguns feedbacks assim de pessoas que viraram para mim assim, tipo negra, que virou para mim e falou: "Nossa, eu nunca me senti tão representada num lugar". Porque assim, ali eu mostrei a diversidade, eu mostrei as pessoas, o real, o que que são as pessoas, né? E aí, interessante também que tinha uma varredora da secretaria, que ela viu em uma foto minha uma negra cheia de sardas, né? Um cabelo black, assim. Aí ela estava lá admirando, eu cheguei perto, ela falou: "Nossa, mas que linda essa menina, essa negra com sardas. Eu achava que sardas era só para gente branca". Então, assim, é interessante isso, né? Porque você vê que ali eu mostrei na verdade, todas as possibilidades, na verdade, o que é real, né? E as pessoas, na verdade, mostram, apresentam o que não é real, né? E Ô, isso eu Léo, achei uma outra interessante. pergunta assim para a gente pensar, por exemplo, porque a gente já até conversou sobre isso alguma vez, que é esse caminhar que você está fazendo, na verdade, né? De talvez não ser mais o fotógrafo só, assim, mas no caminhar de ser o artista. Então, porque nesse seu processo, na sua fala, a gente vai reconhecendo cada vez mais, assim, a grande questão sua é o pensamento criativo, né? E que, assim, foi se encaminhando por vários lugares, vários processos, linguagens, encontra a fotografia, mas você não é refém dela, na verdade. Tanto que você não foi ficando refém das possibilidades, né, que a fotografia te traz, entendendo mais como um veículo, de fato, de criação. O que que você entende disso hoje? Em que ponto tem essa percepção sua sobre isso? Então, eu acho que as coisas foram acontecendo de uma forma assim. Eu quis muito, há muitos anos atrás, eu quis muito entrar no mundo da moda, por exemplo. E quando eu entrei no mundo da moda, eu falo assim, de conhecer as principais pessoas do mundo da moda mesmo. E aí eu vi que aquilo não era tão importante para mim, sabe? Eu acho que o importante para mim era mostrar pessoas, era estudar pessoas. E eu acho que isso é muito mais rico. Então, assim, eu realmente eu abri o olhar, assim, na verdade, para essa pesquisa, assim, de ver que a rua, as pessoas de verdade traz um sentimento. Então, assim, eu acho que ali o meu coração abre, porque é trabalhar com a verdade. E as pessoas me perguntavam muito: "Léo, o que faz você fotografar uma pessoa na rua?" E eu sempre respondi: "Quando eu vejo verdade". Então, se assim, às vezes a pessoa estava toda montada em semana de moda,
ficava passando na minha frente para poder fotografar, só que a pessoa não está, aquilo ali era muito artificial, não é o que ela usa. Ela não conseguia nem representar aquilo que ela estava, punha tudo na cabeça para parecer que, tipo, ah, eu vou chamar a atenção dele, vou fazer a foto. Eu não fazia a foto, porque eu não via verdade naquilo. Eu prefiro a pessoa que está do lado, a senhorinha, que está ali olhando, falando, gente, que pessoa estranha. Sabe? Então, Gerson. Eu ia até aproveitar e falar do Léo. Primeiramente, assim, fiquei encantado com o seu trabalho. Obrigado. Parabéns. Concordo com a Regma também, que você é um ótimo narrador. E pela sua construção de vida como fotógrafo, assim, nossa, fico maravilhado, assim, e parabenizo muito pelo trabalho, pela qualidade, assim. Muito Realmente, obrigado. eu vi, assim, um pouco pelas suas falas. Eu tenho muitas coisas aqui, mas como o tempo também está esgotando, uma coisa que você me falou, e olhando as suas fotos, chamou muita atenção, é que você fala a ideia de buscar essa verdade da rua, que na verdade é a verdade do cotidiano. E aí um grande contraponto, assim, que eu acho muito interessante dentro da sua construção, é assim, por que que você não entrou na moda? Me parece, igual você acabou de falar, me parece que é uma desconstrução, inclusive, da questão da moda, porque normalmente nós, dentro da rua, a gente acredita que a moda é um momento excepcional, mas, na verdade, o seu olhar, que é isso que me deixa assim, muito feliz, por você estar dentro desse campo, me parece que o seu olhar busca aqui a excepcionalidade do cotidiano. Em que momento que as nossas vidas elas são levadas a momentos excepcionais, mas ele fica conosco, não fica com outras pessoas. E você tem milhares de pessoas que transitam pelas ruas decidindo as suas vidas naquele momento, e muitas vezes a gente atravessa por elas e não consegue perceber. E parece que quando se fala assim, mas quando encontra uma pessoa com a verdade, a expressividade, aquele momento em que ela precisa definir a vida dela, ou pelo menos o momento em que ela expressa felicidade, angústia ou qualquer outro dilema, em que na verdade como você falou, não é a atividade técnica, é esse olhar sensível de proximidade com outro que me leva. E eu queria saber assim, pensando nisso, porque você fez publicidade e propaganda, você passou pela moda e ao mesmo tempo você está no cotidiano assim. Nesse atravessamento, nessa desconstrução, inclusive, do que é publicidade, na verdade, enquanto você diz o que é verdade nesse contraponto, né? Como que você trabalha essas dimensões aqui, dentro da sua experiência de vida e que leva, de certa forma, a essa reafirmação da excepcionalidade do cotidiano, que para mim é muito forte no seu trabalho? Então, como eu, na verdade, assim, o meu principal trabalho hoje é a moda e a publicidade. É onde é o meu, onde eu pago os boletos, né, como se diz. Então, assim, como eu faço isso todos os dias, né, entre aspas, eu vejo que ali naquele momento que eu estou fotografando uma campanha, estou fotografando a publicidade ou uma marca de moda, eu vejo a verdade daquilo que, que não é verdade, né? Então, assim, a gente pega uma modelo, aí essa modelo ela vai se transformar numa mulher que você quer representar. Nós vamos colocar nela uma roupa que a gente quer comunicar alguma coisa. Então, ela vai ser uma roupa de executiva. A modelo nem é executiva, é uma modelo. Aí nós vamos pôr um óculos nela para ela parecer uma executiva, com a roupa que vai ser executiva. Ela está numa atitude. Então, assim, ali, na verdade, é tudo uma fantasia. Então, assim, como eu tenho isso no dia a dia, de criar esses personagens, de criar essas pessoas, a rua, a verdade, quando eu vejo as pessoas de verdade, que elas não estão representando ninguém, sim elas, isso que é o que me encanta, é o que abre meu coração, é o que faz assim, eu quero isso para mim. Mas é isso, acho que te respondi, Gerson. Não, respondendo sim. Inclusive, só aproveitando, porque a foto premiada, assim, ela é bem representativa, acho que desse contraste que você faz quando coloca a moda no, na rua. Eu não sei, quem está atravessando quem, né? Me parece que é grande esse dilema, assim, né?
se é as pessoas olhando a modelo ou a modelo que passa, na verdade, num estranhamento de si mesmo nesse cotidiano. Não sei como que você traduz essa foto premiada assim, dentro dessa perspectiva. Então, a modelo ali na frente, ela só tá, era só uma representação do que é a moda. E a estranheza das as pessoas estranhando aquilo, acho que é interessante, porque assim, as pessoas, quando eu estava fazendo aquela foto, eu estava em Hong Kong, você imagina que Hong Kong já é uma cidade muito colorida, as pessoas se vestem muito diferentes, né, de São Paulo, do Brasil, assim, as pessoas, elas têm uma identidade, assim, tem gente que anda fantasiada. Mas naquele momento ali, fazendo aquela foto, eu vi que a gente parou a rua, assim, as pessoas, eu acho que por conta de tudo que a gente estava fazendo, a gente parou a rua e as pessoas, tipo, pararam, colocaram a mão na boca, tipo, o que é isso? O que está acontecendo? Né? Esse estranhamento que é interessante, porque a moda é um pouco isso, né? Ela está comunicando ali um estranhamento e as pessoas estão ali, uau, o que é isso? O que é? E captar esse momento das pessoas estranhando aquilo que foi interessante na foto, que mostra que a rua parou. Deixa eu te fazer uma questão assim, que me chamou muita atenção, né? A fotografia, né, a forma como você trata, mesmo a foto publicitária, ela tem essa dimensão estética que eu acho que está muito bem resolvida, né, na forma como você apresenta para a gente. Mas tem uma outra dimensão, que é essa dimensão ética. E quando você vai para as bordas, né, quando você vai fotografar o cotidiano, quando você vai fotografar as pessoas comuns, né, como é que você faz isso, né? Porque sempre tem essa coisa do pedir licença para fotografar, mas perder aquele momento, fotografar antes e depois conversar com a pessoa, né? E vou emendar nessa questão uma outra, né? Que é a questão do arquivo, né? Você falou que você tem aí um arquivo de gente. Eu achei muito bacana, né? Arquivo de gente. Achei muito legal isso. E aí eu fiquei pensando, nossa, olha, 100 mil, né, fotos. E eu pensei, nossa, como. E eu queria saber, né, como é que você trata esse arquivo, né? Esse arquivo, ele é digital, ele tem fotos impressas, você tem aí um trabalho de preservação desse material que é digital e que é impresso? São duas questões, assim, que eu sei que pode demandar aí um tempo, mas que eu acho importante, assim, a partir do que você traz para a gente. Então, muito interessante as duas, né? A primeira pergunta, eu já tive a experiência de pedir para a pessoa para fazer a foto. Eu perco totalmente a beleza da foto quando eu peço. Então, assim, às vezes eu estou numa rua, às vezes, na maioria das vezes eu trabalho com uma lente de zoom, né? Até para a pessoa não perceber, não se incomodar com aquilo. Porque eu consigo captar, às vezes a pessoa está ali com o celular, olhando, está fazendo uma cara, e aí quando ela percebe que eu estou fotografando, aí ela se monta, ela muda a postura, ela muda o olhar, ela olha para mim, ela sorri, essa foto para mim já não é interessante. E até às vezes eu falo, ai, para que que você sorriu? Tipo, sabe, eu penso assim, tipo, não precisava de se me olhar, de sorrir, porque eu estou querendo pegar o momento mesmo. E em um certo momento foi questionado isso, né, também de captar essas pessoas na rua e de autorização de uso de imagem. Nesse momento eu estou muito como um fotojornalista, né? Então, se assim, eu estou ali captando o que que é a rua, eu não estou denegrindo, eu não estou colocando a pessoa, fazendo uma leitura de que tipo, fotos de pessoas estranhas. Não tem um título que vai deixar a pessoa, que vai diminuir a pessoa, né? Na verdade, é uma arte. E aí que nesse caso eu não precisaria ter autorização desde que não seja uma foto vendida para publicidade. Então, se assim, eu posso ter uma foto, jornalismo de alguém que é uma senhora atravessando uma rua, desde que eu não venda ela para Nestlé para fazer uma campanha, aí eu já teria problema. Mas de qualquer forma, é uma autorização de uso de imagem. Caso a pessoa não queira a foto dela ali, eu teria que tirar e tal. Mas assim, eu tento captar a foto sem pedir. Em Uberlândia, como ia ser a exposição em Uberlândia, eu fiz isso. Por exemplo, a senhorinha do carrinho, eu não pedi, porque ela nem viu, fiz a foto e publiquei.
Mas teve gente que eu pedi, mas aí quando você pedia, tinha gente que não autorizava, que achava que ficava com medo, não autorizo. Ou quando se você pede antes, a pessoa não. Então eu prefiro fazer as fotos sem que as pessoas. E quando eu estou fora do país, então aí que eu nem peço, não falo. Agora, a questão do arquivo. É uma coisa que eu preciso. Eu tenho tudo separado, eu tenho assim, separado em 28 HDs externos de 2 teras, é bastante coisa. E aí elas ficam separadas por cidade e ano e o mês, né, que eu fiz. Então, por exemplo, Nova York, setembro de 2016. Nova York, outubro. E aí eu. E, só que eu não tenho, como são muitas imagens, eu sei que eu precisaria catalogar isso de uma forma mais. Porque eu tenho isso no digital, mas algumas eu tenho impressas. E outras não. Então, da exposição, por exemplo, eu tenho elas impressas, mas eu tenho muito arquivo que eu precisaria ver uma forma de ou imprimir tudo e guardar isso em um arquivo, com proteções, né, que precisam ser seguradas. Mas é uma coisa a se pensar assim urgentemente. Já fico com isso. Às vezes jogar na nuvem. Só que aí, e aí, a nuvem daqui 10 anos vai existir? Como que é? Até o HD externo eu tenho medo, assim, porque os meus HDs externos são todos com USB. Só que os computadores novos já não vêm USB, já é um USB-C, que já não serve. Então, há uma preocupação, sim. Essa preocupação de historiador, né? Como é que foi É, então. memória, né? Inclusive, se Como você foi. tiver dicas, eu aceito. Cíntia! Oi, desculpa, pode continuar. Não, é só para terminar, assim, que ele chegou num lugar que eu achei muito bacana, né? Que ele fala dessa relação dele, né? Com a moda, com a publicidade, e ele chega no fotojornalista, né? Então. Eu acho bacana isso, né? De como são três, e claro, em todos eles, esse artista que tem essa preocupação estética, né, com o que está fazendo. Então, achei muito legal esse lugar desse fotojornalista. O que é uma coisa que eu acho muito peculiar em Berlândia, né? Eu acho que aqui os fotógrafos, de maneira geral, assim, né, os que eu conheço, que a gente vê, tem um trabalho representativo, eles têm essa formação. Fotojornalística. Eu acho que tem a ver com a coisa da história da cidade, né? Que eu acho que que esse projeto talvez, né, Paulinha, a gente vai chegar nisso, né? Nessa formação de olhar o cotidiano, de ver esse cotidiano e trazer, imprimir esse cotidiano aí, né? Nos mais diversos lugares, né? Então achei muito bacana aí sua fala, né? De como que você vai chegando. Eu gostaria de fazer uma perguntinha, se me permitem. Eu acho que colando um pouco no, no, nos questionamentos da Regma e do Gerson, gostaria de fazer uma perguntinha para você, Léo, que é o seguinte: se a gente pode pensar essa exposição que você fez aí recentemente no Centro Municipal de Cultura como uma narrativa visual, né? Então é uma narrativa visual da moda e que você intercala com imagens que elas são mais reais, né? Como você mesmo colocou. Você tem uma coisa da montagem, da pose, que não é necessariamente inteiramente uma montagem, porque em alguns momentos também a pose escapa, né? E você tem também a coisa de inserir imagens do que você chamou de realidade, né? De outras pessoas que, conforme a Regma falou, das bordas, né? E eu particularmente acredito que o nosso país é um país da borda, né? Assim, ainda, né? E nós temos uma questão social que ela é bastante ampla e bastante complexa, que é debatida pela história, pela geografia, enfim, pelas sociais. E eu acho que ainda pensando no que você chama de realidade, né? Eu acho que eu ainda acho que a gente precisa de pensar nessa borda, né, Regma, ainda e debater essa borda não porque não simplesmente porque ela é uma borda, mas porque essa questão está colocada em séculos anteriores, né? A gente vê na literatura Victor Hugo, Baudelaire foi também acaba, né, tem Baudelaire, Victor Hugo, tem uns embates, né?
Mas eu acho que ainda tem essa questão da borda, que eu acho que é muito preciosa dentro do seu trabalho, ela é muito poética, né? Assim, eu diria assim. Quando você insere ela dentro, é ela que quebra essa imagem densa da moda, né? Essa imagem carregada da moda. Essa moda, essa imagem muito que nos captura, né? Que quer nos vender, entendeu? E eu acho que essa junção, essa bricolagem, esse brincar com um e com o outro pode ser um caminho assim que eu acho que a gente, né, eu acho que eu gosto muito de explorar isso, né, essa dicotomia dentro da narrativa, né? Se a gente pode pensar em montagem. Então, assim, não sei se preciso perguntar, assim, como é que você vê assim essa coisa da borda no seu trabalho? Como você vê esses periféricos dentro do seu trabalho, quando você fala do real e você quer se aproximar do real, eu percebo assim, mas ao mesmo tempo você, como você disse, você também está, né, trabalhando, né, a gente precisa, todo mundo precisa ganhar dinheiro, todo mundo precisa, né? Eu não sei se eu quero formular uma pergunta, eu só gostaria de colocar essa questão e gostaria que você talvez refletisse de forma livre também, sem se forçar, sem estar forçada a uma resposta, entendeu? Ô Paulo, eu acho interessante porque assim, eu com meu trabalho de moda, que eu vou lá e eu estava em Paris agora, né? Aí eu vou lá e fotografo as pessoas mais. Eu fotografei a Anitta, por exemplo, em Nova York, e depois em Paris fotografei pessoas famosíssimas. Só que no meio disso, eu fotografo as pessoas reais, né? Que estão ali do meu lado, a borda. Não só, vamos falar de borda no geral, não só Brasil, né? E eu tenho uma preocupação muito grande de fazer essa borda sem romantizar a borda, assim. Então, tipo, não é pegar a pobreza e romantizar como alguns fotógrafos fazem, né? Tipo, de ir lá e fotografar mendigo, fotografar. Eu tenho esse cuidado de não romantizar mesmo, assim, de não achar que, tipo, ah, eu vou pegar, mostrar um monte de mendigo na rua e vou vender para poder ganhar dinheiro com a pobreza, ou vou lá para a África e vou fotografar as pessoas passando fome, não vou fazer nada para mudar isso. Então, assim, eu acho que o meu trabalho é achar as pessoas, esses encontros que eu tenho, por onde eu estou passando, eu não vou até um lixão, por exemplo, fotografar a pessoa que está ali, mas fotografa as pessoas que estão ao meu redor, que estão no meu campo de visão, por onde eu passo, e coloco elas no mesmo lugar das pessoas que eu fotografo. Então, assim, eu não dou um grau de importância, tipo, para Anitta, por exemplo, maior do que da pessoa que estava do lado dela, sabe? Então, assim, eu tento deixar todas as pessoas no mesmo nível, todas as pessoas iguais. Então, acho que é mais sobre isso. E me interessa muito mais a borda, as pessoas reais, do que as celebridades, a moda em si. Sim, obrigado. Mais alguma pergunta, Cíntia? Seu telefone está mudo. Sem o áudio, Cíntia. Tu muda? Aí, agora foi. Ah, que bom. Gente, aqueles dias da exposição do Léo foi um dia assim, uns dias muito bons para a gente. Eu achei que a turminha ali foi incrível, né? Aquela montagem, tudo isso a gente aprende muito, muito. Foi muito bom. Foi muito, muito. Muito bom, te Foi agradeço. maravilhoso. A ajuda de vocês. E já dá vontade de fazer outro. Foi Nossa, passou tudo, foi tão gostoso. Então, é trabalhoso, mas é muito prazeroso, né? muito bom. Foi mesmo. Foi lindo. Obrigado. Muito bom. Foi na pandemia, não é? Foi. É uma pena. Eu estava fechada em casa. Foi bem na. Todo mundo. É todo mundo fechado em casa e eu senti muito. Infelizmente, Alguém passou. me mandou uma mensagem falando, eu não sei até hoje, Léo, tentei lembrar,
alguém me mandou assim, olha, eu acho que um sobrinho meu vai estar expondo. Ah, que legal. E aí eu não sei mais, eu não lembro mais quem era. Eu, não, que legal, eu acho que até a gente interagiu, assim, né? Não sei se foi no Facebook, alguma coisa assim, mas eu não consegui ver a exposição. Aí quando você mandou as fotos, ah, eu falei, ah, até que enfim, agora... Eu vou ver mesmo que seja... Eu tô com ela em 360, finalizando... Para as pessoas poderem caminhar, está toda registrada já. Olha, então você vai poder andar, parar na placa, abrir a foto. Legal! Andando, passar pelas. Vai ser. Nossa, é uma tecnologia impecável, vai ser bem legal. Estou finalizando para poder soltar para todo mundo. Ah, que legal! Isso é muito então, gente, eu acho que esse formato de uma hora eu acho que tá bom. E eu gostaria de agradecer a sua colaboração, as suas reflexões, a sua participação, Léo, e convidar você para estar junto com a gente nos próximos. Esse formato foi fechado por enquanto, porque é um teste, mas a gente vai disponibilizar o vídeo e a gente pretende que nos próximos, eu vou conversar com a Regma também, que a Regma, a gente está numa reflexão conjunta, que tem uma experiência, né, Regma? Para a gente ver se abre para poder chamar mais pessoas. Agradecer o Alexandre, a Cíntia... E muito obrigado a todos vocês. E obrigada. A gente se vê na próxima. Ah, vamos ver se a gente traz um tema interessante. Muito obrigado, gente. Ótimo. Obrigado, vamos ver agora, na próxima. Vai ser muito bom. Obrigado. Obrigado, gente. Tchau, abraço. Prazer, Léo. Prazer. Obrigado. Tchau.